Fala pessoal, tudo bom com vocês? Eu me chamo Wagner Lias, sou autor do Escarabrasa e cofundador do Estúdio Digitales. A gente está trazendo para vocês um novo quadrinho em parceria com o Estúdio Arma, e a gente trabalha junto para crescer cada dia mais e trazer novas histórias para você. E a gente viu que já está mais do que na hora de o Escarabrasa chegar até as suas mãos. E quem é o Escarabrasa? O Escarabrasa é um personagem que a gente criou por volta de 2012, né? Há cerca de 10 anos atrás. E a premissa básica do personagem é que ele é um homem muito cruel, talvez o mais malvado de toda a época em que ele vive. De repente, em determinado momento, ele toma uma substância que tira dele a capacidade de cometer maldades. Não é a capacidade de ser mal, ele continua sendo mal no íntimo, mas ele não consegue mais fazer o mal. Então, Escarabrasa vive um dilema. Ele quer fazer o que é mal, mas não consegue. A trajetória dele é em busca da cura para esse problema, né, que é não conseguir ser mal. E durante esse trajeto ele acaba se deparando com situações em que ele vai ter que tomar uma posição, e por conta do seu lado bonzinho, né, o seu código de bondade, ele acaba tomando o lado do bem contra a própria vontade. Então ele é tipo um herói que age contra a vontade. Ele queria fazer o mal, mas ele vai acabar impedindo o mal. Ele vive num futuro caótico, quase apocalíptico, né? É um Brasil pós-apocalíptico, em que surgiu um novo sertão, né? Um sertão que ocupa 50% do país, né? Toda a área norte e nordeste virou um sertão. Sabe aquela história de o mar virou sertão? Isso acontece, literalmente, no Escarabrasa. Acabou surgindo um novo tipo de cangaço também, né? E o Escarabrasa é um cangaceiro. Ele era um líder de um bando e agora ele vive sozinho aí atrás do seu objetivo, que é voltar a ser mal, voltar a seus dias de glória. E a gente publicou a primeira história do Escarabrasa em 2016 pela editora JBC, em uma revista chamada Henshin Mangá. Era uma coletânea que reunia 5 histórias de diferentes artistas, né? E a gente ganhou em primeiro lugar nessa coletânea e acabamos publicando por essa revista. Depois dessa publicação, a gente resolveu expandir o universo do Escarabrasa, mostrar mais desse universo que é bem rico, né? Então, nessa nova história, a gente intitulou Emboscadas. Escarabrasa chega nessa história, ele chega aqui na nossa cidade, São Luís do Maranhão, só que na São Luís do Maranhão desse futuro pós-apocalíptico, uma cidade fantasma, né? Mas eles encontram emboscadas aqui, armadilhas, né? E então o Escarabrasa acaba tentando descobrir o que está acontecendo, quem colocou essas armadilhas, por quê. Ao mesmo tempo que ele faz isso porque ele quer encontrar, né? Ele tem uma pista de que a cura do mal dele está ali, ou o mal não, o problema dele de não conseguir mais ser mal. E ele acaba trombando com algumas pessoas que estão fugindo de uns caras maus, e ele vai ter que, mais uma vez, salvar aquelas pessoas contra a própria vontade. E a gente acaba mostrando aí, trabalhando um pouco da arquitetura de São Luís, um pouco da cultura de São Luís, né? Como que essa cidade está daqui a centenas de anos nesse futuro pós-apocalíptico do Escarabrasa. Esse projeto já foi financiado por um edital cultural aqui de São Luís do Maranhão. E a gente está usando a plataforma do Catarse para fazer uma campanha de pré-venda, para que esse produto possa chegar ao resto do país. O Catarse, para quem não conhece, é uma plataforma de financiamento coletivo, né? Onde nós apresentamos um projeto e, se você gostar, você vai apoiar esse projeto, você vai colaborar com algum valor, né, para que esse projeto aconteça. Mas, nesse caso, não se trata de uma doação, mas sim, como eu falei, de uma pré-venda, né? Ou seja, o produto já está impresso, já foi financiado, mas a gente precisa que ele chegue ao resto do país, né? Aqui em São Luís ele já está sendo vendido, mas a gente queria fazer uma campanha de pré-venda, né, para vender
e para os admiradores, né, do nosso trabalho, vender por um valor mais barato, né, e com algumas recompensas para essas pessoas. E a plataforma do Catarse é ideal para isso, né? Durante 30 dias, essa campanha vai ficar no ar recebendo apoios. Você vai encontrar aqui embaixo na descrição os detalhes desse projeto, né? Você vai ver quais os materiais que a gente usou para produzir, onde o seu dinheiro vai ser investido, né? E na barra lateral aqui do lado direito, você vai poder escolher o que você quer em troca do seu apoio. Se você não puder apoiar financeiramente, também ajuda muito se você compartilhar esse vídeo, compartilhar o link da nossa página aqui no Catarse. Ao término da campanha, a gente vai mandar o projeto para produção. O quadrinho já está impresso, mas as recompensas, os brindes especiais que vocês vão receber, ainda não estão produzidos. Então a gente vai mandar para produção e assim que estiver tudo pronto, a gente manda direto para o seu endereço. Mas para que tudo isso dê certo, a gente precisa do seu apoio. O mangá ele vai ter 70 páginas. Além dele, existem algumas outras recompensas que você vai escolher, né, de acordo com o valor que você for apoiar. Além do quadrinho, você vai levar, né, todo mundo que garantir o quadrinho impresso já vai levar o marca-páginas. Pôster, adesivos, uma camiseta lindona, essa camiseta aqui, olha que bonita, feita pela Canicos, minha esposa já tá doida por uma camisa dessa. Você vai também ganhar um quadrinho com uma aventura especial do Scarabrasa, um cordelzinho do Scarabrasa, com uma historinha sobre ele, e até um aviso de porta. Olha que bonito esse aviso de porta. Esse aqui eu garanto que é a melhor recompensa. Imagina colocar isso aqui na porta do seu quarto. Aqui não está escrito não comode, não entre, nem não bata na porta. Está escrito não me aperreie. Está na linguagem Scarabrasa, imagina com esse olhar fulminante aqui. Garanto que ninguém vai querer bater na sua porta. Eu agradeço demais a sua atenção por ter assistido o vídeo aqui. Se você gostou do projeto, ajuda a gente a levar o Scarabrasa para o resto do Brasil. Apoie o projeto, se não puder apoiar, compartilhe o vídeo, compartilhe o link do projeto, para que mais pessoas possam conhecer, mais pessoas possam se interessar e mais pessoas possam apoiar. Conto com a sua ajuda.